O canal Vou Ali e Volto Já foi fazer a cobertura de mais uma cavalgada. Essa foi a quarta cavalgada da amizade na cidade de Alagoinha, organizada pelo nosso amigo Nicolins. E sempre que a gente vai fazer a cobertura de cavalgada, algo se destaca. E o que se destacou nessa cavalgada foi João dos Coro com sua filha e Zé de Yeyé com seus três netos. E a gente vai estar mostrando para vocês que cenas emocionantes que dá gosto de ver. Parabéns para esse pai, parabéns para essa filha, parabéns para esse avô, parabéns para esses netos. Muito emocionante a atitude deles. E não demorou muito para aparecer a pequena Alice, a caçula, a filha mais nova de João dos Coro, preparada, amontada, ali do lado do seu pai. Parabéns para o pai, para a filha. Que atitude! Me diga vocês que estão assistindo, se realmente não é emocionante. Joinha para você também, Alice. Essa bonita, com o seu pai a seu lado. Vem um cavalo tunido, o pai no burro montado. Ele diz a minha filha, tá sempre aqui a meu lado. Vai, Didi. Nesse momento, talneiro, vou cantar com perfeição ao amigo João dos Coro. Esse aí é bom irmão. Eu nasci no Cariri, eu me criei por aqui, eu fui menino treloso. Por cima de pedras, espinhos, entre veredas, caminhos, sobrevivi de teimoso. João dos Coro, Alice, aqui vai o abraço do canal Vou Ali e Volto Já. Continue assim, que Deus continue abençoando e fortalecendo vocês sempre. Que vocês possam estar em todas as cavalgadas da região. Um abraço, João, um abraço, Alice. Coração. Nascer que é dura essa vida, mas minha terra querida mora no meu coração. Aqui eu sou mais feliz. E agora eu quero apresentar para vocês Zé de Yeyé, como é conhecido, e seus netos. Olha a alegria desse avô, junto com seus netos participando da cavalgada. Atitude maravilhosa e que dá gosto de ver. Sinceramente, fiquei muito emocionado e com certeza eles também foram destaque nessa quarta cavalgada da amizade na cidade de Alagoinha. Nascer que é dura essa vida, mas minha terra querida mora no meu coração. Nascer que é dura essa vida, mas minha terra querida mora no meu coração. Aqui